Grande Hermano Estados Unidos Nações Unidas Capítulo 3 Prequel de Dream Sequence 2 Alpa, ARROBA Seu, Coreia do SUR Episódio 1 10 de Abril de 2021 Escoltado por aviões de combate a cientos de milhas através do Oceano Atlântico, o MD-11 aterrisou em Pusan, Coreia do Sul, em um lugar designado como o Aeródromo de Situação Urgente de Pusan, Nações Unidas os pilotos Lula Maron é o 30 y dos ferrocarriles IAC e aqui é o aeródromo era de construção primitiva com um avião que ligava ao final de la pista 30Y dos segundos depois da de aterrissagem. Um esquadrão de personal de seguridade de la Fuerza Aérea subiu ao gigantesco Airbus Y brindou um breve resumem com las últimas notícias sobre Skol, o governo estava a ponto de enviar ogivas nucleares a Jiang. Coreia Adeon Norte. Y Pyongyang estava em é processo de tomar represalias com suas próprias ogivas nucleares. Y Mis companheiros soldados salieron de UMD e o Y fueron recebidos por la sonata de La Segunda Guerra de Coreia, mais rápido que la velocidade de la luz. Escuchamos uma cacofonia de asaltadores aéreos Jetair, bombardeu de artilheria de obôs, helicópteros artilhados. Granadas propulsadas por cohetes, ametraladoras, canhões Y, armas pequenas Firbon, Tumpsuich, Kabon, Bang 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 Bang, Papa Papa Papa, pa, Y as e sucessivamente. Depois de uma estadia de três dias em la base aérea de Pusan, abordamos los cinco autobuses que nos levariam a nuestras ubicaciones asignadas. Escoltados por pesados veículos militares blindados por seguridade, nuestros acompanhantes, os autobuses rugiram por La Cali e Sucia Y levantaram o polvo. É o coro de La Segunda Guerra de Coreia interpretou um musical sobre Lamuerte. De repente, os autobuses de enfrente se detuveram a um lado de la carretera. É o personal salió correndo de los autobuses. Alguien gritou, ponto de exclamação invertido no estro autobus Shiryo, luego se detuvo e Y estacionou irregularmente em uma curva em El Caminho de Tierra. Tão pronto como é o Conductor Silbo estacionado, abriola puerta e Y salió correndo antes que cualquiera de los Passageiros, gritando algo em coreano como se si hubiera perdido la cabeça. echó um vistazo fugaz ao exterior os soldados, Y. Todos os demais estaban luchando por encontrar algo detrás ou debaixo de Lu que esconder-se. Vários estaban acurrucados em bolas protectoras, Y. Se haviam cubierto com mantas. Lo acredito lentamente. Me reaccione tardia. Fui é o resultado de mi perplejidade, Y. me falta de voluntade para creer lo que estava vendo. Um policia me agarrou por el E. Y. Me arrastrou a fueira deu autobus. Outro me empurjou por detrás. Nos apresuramos a esconder-nos detrás de um dos objetos cercanos, donde assumimos la posição fetal. Skol estava ao norte, e vamos em la dirección más septentrional, preparando-nos para las explosiones nucleares iniciales de Seul, la capital de Coreia del Sur. Toda la península estava em estado de alarma com sinais de socorro ensordecedoras. Sirenas y campanas de advertencia. Las carreteras, caminos Y caminos cercanos teniam um sistema instalado para dar uma advertencia em caso de uma guerra nuclear. Los ciudadanos em seus veículos tocaram la bocina. Todos foram detenidos. Todos estavam congelados em seco, a as puesto a cubierto de queira que pudieran encontrá-lo. Os veículos se deixaram abandonados em las carreteras principais, em puentes, em túneis y em círculos traéticos. Nos semáforos parpadearam em modo de emergência, o que indica uma situação desesperada, inevitável. Mireel o bromoso brumoso y las nubes de principios de primavera y noté que o firmamento estaba estacionário, imóvel, fijo. Parecia como se Lucelo selos cerrado la puerta à humanidade, sabendo que havia comenzado algo iminente e ineludible. A humanidade havia firmado sua própria sentencia de morte. Las amenazas de peligro se haviam convertido em advertências. los chismes y las conjeturas se habían convertido em realidade, y la especulación se havia convertido em una afirmación, lo que significaba que la destrucción y la aniquilación se habían vuelto inevitables. Una mujer soldado estaba acurrucada em una bola protectora con su cara plantada em la tierra a mi lado. Con su mano derecha. A parte de atrás de mi coelho y estrelou mi cara contra la tierra, gritando, ponto de exclamação invertido agacha-te. Então se escuche é o bom mas fuerte que jamais havia escuchado, é o suelo tembló, luego golas de polvo surgiram de la zona cero. Havia ligado la muerte. Eze fuerte estruendo venia de on norte, ponto de exclamação invertido Seu. Ao instante, El Aire se detuvo mientras descendia El Silêncio. Incoming, gritou um soldado. Microtin ondas de aire foram impulsadas a uma velocidade de Mach 10, criadas por la explosão nuclear inicial. Las cosas estaban em lamas ou haviam sido arrojadas como alquitrana de milas de distancia de la zona cero. Todos los seres vivos em la península coreana chilaba de angustia. Todos Y todo a hora estavam experimentando la luvia radiactiva termonuclear. Nadine nada estava isento de la progressione de la muerte, todos Y cada uno tenia uma visione de la muerte à medida que se acercava. Gritos de agonia Y desesperação proveniam de todas partes. Nos ajudamos uns a outros a apagar el fuego de nuestras espaldas. Me voltei com um fuego ardendo em minha espalda. Rodé por eu suelo. Uma vez que mi fuego se apagou, brindé assistência a outros, que um ego puderam ajudar a outros que um soldado gritou y se volvió loco. Corria-se a ela, lá derribe ao suelo y lhe apaguei ao fuego em la espalda. De repente, dejó de retorcer-se y se quedou plana. Su cabelo y cuerpo se abriu mui queimado. E o cala levou a morgue temporal ao aire livre Y colocou-se o cadáver junto aos outros cadáveres. Um hedor ominoso, um olor repugnante, um olor desagradável, é o odor a carne humana queimada, caiu sobre la península. Entre mais gritos Y gritos. Estava por todos lados, assim o que podia para ajudar. Me deixei cair sobre mis cabaleiros, com la cara em eu suelo Y recé. Ponto de exclamação invertido de os poderoso, danos la fuerza para seguir adelante. Dos soldados homens correram Y revisaram me signos vitales. Uno perguntou, soldado, ponto de interrogação invertido estás bem? É o outro me revisou, é o pulso Y dijo, ponto de exclamação invertido está viva com queimaduras em la espalda. Me levaram a um puesto de socorro improvisado Y me colocaram junto a outras pessoas heridas. O elo, é o asqueroso olor a carne humana queimada, me deu um dolor de cabeça de migranha. Pensei, gran hermano O, ponto de interrogação invertido que harás com o é o assunto geopolítico. Esta vez, gran hermano O, estamos em um atoladeiro y no solução una solucione conocida. La humanidade havia firmado sua própria sentencia de morte. Como era de esperar, se formaram nubes em forma de de depois de que explotaram as ogivas nucleares de que levem megatones. Las enormes nubes se moviam a favor deu vento a 70 a 140 mph, emitindo colunas de mu um em espiral. Todo debaixo de las nubes era oscuro y epsilon significativamente mais frio todo em seu y. ao norte se havia vaporizado. É o área e hora estava coberta em luvia radioactiva. Barríos inteiros haviam sido arrasados, las nubes em forma de hongo flotando sobre suas cabeças. La precuela de la luvia. ponto de exclamação invertido se as las Cubre-te, gritou a uma membro deu serviço. Volteamos los rostros de los difuntos hacia el suelo. Nos acurrucamos para formar um grupo Y nos preparamos para as bolas de fuego que se aproximavam. Compartilhando mantas militares resistentes ao calor, nos preparamos para as consequências. Adelante, gritou uma mujer soldado. Sem mais ruído, a favor deu vento del estalido terrestre, Laluvia havia começado.